Bem-vindo a Stereum Land! Olá, pessoal! Que tal aprendermos um pouco sobre os insetos? Cante com a gente e copie os nossos movimentos! A dona aranha subiu pela parede, veio a chuva forte e a derrubou. Já passou a chuva e o sol já vai surgir, e a dona aranha pulavam por aí. Chegaram os humanos e com medo ele ficou.